Chegando aqui no Marimbo nessa tarde de segunda-feira com muita chuva, graças a Deus. Depois de vários dias aí de estiagem, estão sendo abençoados com uma boa chuva. Atenção, administradores, vamos olhar aqui para esse mata-boa aqui na chegada do Marimbo aqui. O ônibus da Novo Horizonte, o ônibus dos alunos passando aqui todos os dias aqui. Pode acontecer algum acidente aí uma hora dessas, né? Bem fundo aí, né? Chegando aqui na entrada do Marimbo, muita água, graças a Deus. Fechado 2019 com chave de ouro, muita chuva, né? Só assim para as coisas melhorarem aí para todos, né? Nossa, como é que tá de água?
aproveitando aí também, né, para chamar a atenção aí de nossos amigos aí, vereadores aí e administradores aí, para assim que passar o período de chuvas aí, o quanto antes aí, jogar um cascalhinho aqui nessas estradas aqui, tampar esses buracos que felizmente aí estão atrapalhando bastante essa buraqueira. Tá entupido aí, parece, ó. A água, em vez de estar passando pelas canaletas aí, estão invadindo a estrada. Com certeza vai causar aí muitos buracos, né, rachaduras aí na estrada que já está ruim.